Finalmente você passou a viola pra filha, né? Graças a Deus. E é, vem disco novo, porque quando eu conhecia, quem manipulava a viola era você. É. Hoje passou pra filha, como a cantiga acabou de dizer. Mas a gente espera então disco. Tem disco sendo planejado por agora? Então, Luiz, eu queria dizer a satisfação imensa de nós estarmos com você, né? Você que é uma pessoa maravilhosa, que a gente super acompanha o seu trabalho, a sua trajetória. E nós temos aí, sim, uma previsão de nós já estamos escolhendo o nosso repertório, né? Essa música mesmo, Viola de Mãe para Filha, é uma das músicas que estarão no nosso CD, né, filha? É isso mesmo. Então, a nossa música de trabalho, graças a Deus, tem... O povo tem aceitado muito bem o nosso trabalho. A gente está muito feliz com tudo isso. E enquanto o disco não fica pronto, quem quiser saber mais sobre Bárbara Viola e Sandra Reis, naquele trem moderno lá, como é que localiza vocês? Naquele trem moderno lá, eu também sou meio bicho do mato, viu? Então, a gente tem o nosso... por enquanto, a gente não tem ainda o nosso site, né? Mas no Orkut, é Reginaldo e Sandra Reis. Aí tem toda a história de Bárbara Viola e Sandra Reis. Foi por ali que eu achei vocês. Exatamente. E alguns programas também que eu vi. E também tem o meu e-mail também, que é bárbara_petty@hotmail.com. Só Bárbara que eu entendi, o resto eu não entendo, não. E eu sei que underline não risca em meio torto, não é isso? É isso? Então tá bom. Mas há a possibilidade do disco ficar pronto esse ano? Se Deus quiser. Deus quiser. Agora, se aparecer um digital, melhor, né? É muito melhor. É, na realidade, Luiz, esse é o maior problema, né? Que, né, o investimento que realmente falta pra gente. Mas nós temos fé que tudo vai dar certo. E se tiver um caboclo que tem isso, que é o que tá faltando pra vocês, que gostou da cantiga pra contratar vocês, como é que faz? É só ligar pra 14, que é o DDD de Botucatu, né? E o número do nosso telefone é o 3814-0145, tá? Então é operadora 14-3814-0145. Fala direto com a gente. Se Deus quiser, não vai demorar a achar quem vai ajudar vocês. E pra acabar de convencer, mais uma cantiga. Vamos lá. Vamos lá. Então, essa música também é uma música inédita, né, filha? Fala você. É, isso, essa música também é uma música maravilhosa, viu, Batista? Que é... foi feita... pelo seu Antônio Teodoro, ele escreveu Maria pra Penha, gente. Aquele negócio Penha. Do caboclo que batia nas na mulher, mulheres, né? Exatamente. Agora quem bate na mulher é preso, né? Vai preso e demora a sair. É, então, verdade. Então vamos escutar essa vamos história? Lá. Vamos lá. Grande Maria da Penha, mulher forte e arrojada, com lágrimas e labores em sua longa caminhada, na Câmara e no Senado a sua lei foi aprovada. Aprovou o presidente essa lei contra os valentes e nas mulheres tão pancada. Vai acabar com os machões que nas mulheres descem a lenha. A turma do sangue quente vai deixar de ser valente com a lei Maria da Penha. Pagode é um recado no ponteio da viola, pros homens que faz barracos, que tem gravata na gola. Se pisar fora da lei, vai dormir numa gaiola. Se agredir as mulheres, vem os homens de boina, bota furceira de argola. Vai acabar com os machões que nas mulheres descem a lenha. A turma do sangue quente vai deixar de ser valente com a lei Maria da Penha. Saiba que o bruto não
não ama e da mulher não tem dó. Verdadeiros picos doces que amanhecem num forró. Se a mulher fizer pergunta, nela desce um mocotó. Essa lei foi aprovada para os bons de bancada se hospedar no xilindró. Vai acabar com os machões e nas mulheres descem a lenha. A turma do sangue quente vai deixar de ser valente com a lei Maria da Penha. Felicidade eu desejo, eu defendo as femininas nesta viola que eu manejo. Homem que é respeitador, educado contra queijo. Ele bate na mulher somente se ela quiser levar surra de beijo. Vai acabar com os machões que nas mulheres descem a lenha. A turma do sangue quente vai deixar de ser valente com a lei Maria da Penha. Bárbara Viola e Sandra Reis, muito agradecido com a presença de vocês por aqui. Agradecemos a oportunidade. E que o disco fique pronto o mais breve possível para vocês voltarem aqui e a gente mostrar ele para o Brasil inteiro, obrigada, tá bom? Obrigada. E tenho certeza que as mulheres estão de pleno acordo com vocês, tá bom? Com certeza. Fiquem com Deus. Muito sucesso para vocês. Obrigada.